STM. Pelo menos diminuído o placar neste momento. Figueira tá na grande área. Foi derrubado. Queria. Alan Mineiro. O toque de primeiro corte já feito pela marcação com o Josiel. Nilson Júnior. Para o Nilson Júnior, Nilson Júnior para o Éder, Éder para o Nilson Júnior, vem na contramão, marcado, perseguido pelo Carlos Eduardo, melhor para o Nilson, pensa a pinta de Zezinho, não puxou por dentro, a Dudu carregou pela meia. Para o cruzamento, Maxwell, corte feito pela defesa do Vila, tá bem no jogo também o Nilson Júnior, Romário, não perdeu uma que tá... O time mato-grossense. Alexandre Melo, cruzamento rasteiro, chega Nilson Júnior para fazer o corte. É brasileiro pela direita, envia nele, bola para o Zé Lave, antecipa Nilson Júnior, corrige pela equipe do Vila Nova, sai o zagueiro, dá aquela adiantada pela meio. Donato. Aí o Nilson Júnior. Olha o Alan Mineiro. Se posiciona ainda o Alan Mineiro. Olha o Capixaba. Balançou, levou pro dentro. Pode bater, tentou colocar na área. O Nilson Júnior. Aí o time. Espaço. O time do Goiás, Madson, clareou pro chute em cima da marcação. Comemora bastante ali o Nilson Júnior. Jefferson Marega ganhou o domínio, Formiga escapou legal. Vem Jefferson Marega, botou velocidade, encarou, chamou a marcação. Deu a pedalada, levou pra linha de fundo. Entra Nilson Júnior, vem do corpo, no tranco legal. Balotelli, botou velocidade, vai pra cima, preparou. Rolou pelo meio pro Zé Lave, corta a marcação por baixo, tira Nilson Júnior. Encaixa pelo blusa, marcação com a equipe do topo brasileiro. Prepara pra quebrada, estendeu pro comando de ataque, buscou a pegada pro Tobinho, foi pra cima da marcação. Briga o zagueirão, melhor pro Tobinho. Ganhou, escapuliu o Tobinho, mas o árbitro pegou a falta. Essa cobrança mais atrás com o Nilson Júnior. E muito mais que Copa do Brasil vai trazer daqui a pouquinho. O troca de passes. Primeira posição de escapuliu, chamou a falta. Conexão, feita ali pro Tobinho. Tobinho nem olhou a bola, vindo da posição de impedimento, nem na bola foi. Sobrou pro Nilson Júnior. O encaixe feito pelo meio, chegou ali pela meio. O Gaia fez o passe do Andrezinho, travado ali pelo Nilson Júnior na hora da finalização. Rômulo. Nilson Júnior conseguiu a roubada de bola. Arthur Redon. Aqui pela direita com o Celcinho. Mais uma vez para Nilson Júnior. Abertura feita lá pelo lado canhoto.
O Ilha Formiga, o goleirão do Goianese, hein? Que vai pro campo de ataque agora com o Bruno Leite. O lance é bom, levou pra linha de fundo, vai fazer a finalização, bateu cruzando! Mais uma vez, tira o Nilson Júnior. Só que chocanhar o Pedro Júnior. Melhor pra marcação de Corá. Só que aí ficou esperando a bola no pé, o Elias foi desarmado. Nilson Júnior, deu na moral. Nilson Júnior. Ésia vai chegando o Elvis. Cruzamento, Nilson Júnior corta de cabeça. Pela direita, Bruno Leite. É o Goianésia chegando. Cruzamento, corte feito pelo Nilson Júnior. Júnior. Círculo central do campo, ajeita, levanta a cabeça, faz lançamento até o Thiaguinho de cabeça. O João Lucas pela ponta direita. Pintou o Dudu, marcação dobra em cima do João Lucas, que fez o passe buscando o Elias. Nilson Júnior já escorou com o Donato. Informação com você. We'll be right back.